Minha gatinha vai ter nenê. Vai ser mamãe, não vejo a hora de ver. Um gatinho muito fofinho. Surpresa, chegaram mais. A diversão não fica pra depois. Que fofinhos, mais três gatinhos. Mas olha, tem uma rosinha também. E a Tereza traz o seu cachorrinho. Que bonitinho, quantos bichinhos. Quantos bichinhos. Barbie mascotes, puro glamour. E o acessório Bicholândia. Papel.